Olá, meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, com alegria iniciamos mais uma vez o nosso programa Testemunho de Fé. Aqui quem fala é o Padre Paulo Ricardo e quero acolher você para refletirmos nos próximos minutos a respeito da liturgia que a Igreja nos propõe neste domingo, que é o domingo da Sagrada Família. Vejam, com muito acerto, a Igreja celebra a Sagrada Família de Jesus, Maria e José no domingo da oitava de Natal. E nós precisamos aqui dizer toda, e assim, enfatizar toda a importância da família. Nós, católicos, acreditamos verdadeiramente que uma das coisas mais preciosas que Deus criou é a família. E a família é uma criação de Deus aqui na Terra, com a espécie de mistura do mundo animal, material, biológico e do mundo espiritual. As pessoas às vezes têm uma ideia equivocada de que a família é uma coisa que os animais também têm, né? Porque afinal, quando acasala, o macho e a fêmea, sai uma prole. Pronto, acabou, isso é uma família. Não, isso não é uma família. Isso é uma forma de se reproduzir, né? Os animais se reproduzem assim, os seres humanos também se reproduzem assim. Mas o ser humano, ele tem uma coisa que os animais não têm. E aqui que é a coisa maravilhosa: nós temos alma. Nós temos o espírito. E isto daqui as pessoas não estão mais enxergando, e é exatamente por isso que as famílias estão sendo destruídas. Ao celebrarmos a família de Jesus, Maria e José, vamos refletir um pouco, antes de tudo, o que é família, né? Vamos partir do básico e do fundamental. Ou seja, infelizmente, miseravelmente, desgraçadamente, as nossas escolas e universidades estão ensinando para os nossos filhos que nós não somos muito diferentes do macaco. Ou seja, nós somos somente um macaco que perdeu os pelos. Nós somos um elo de uma longa cadeia de evolução. Talvez nós sejamos o último elo desta cadeia, mas que no fundo, no fundo, fundamentalmente, não tem diferença entre o homem e o animal. E é evidente que isso daqui é uma das coisas mais estúpidas que as pessoas poderiam dizer, e elas não têm vergonha de apresentar isso como ciência. Porque até o mínimo da ciência que você possa ter, né, você enxerga a diferença entre o homem e o animal. Esses dias eu estava lendo o famoso livro de G.K. Chesterton, O Homem Eterno. E Chesterton fala do Homem das Cavernas. Porque ele escreveu esse livro porque existem duas coisas tremendas, duas coisas horríveis que marcaram o mundo moderno. Uma é de achar que o homem não é diferente dos animais, ou seja, que o homem é um animal qualquer. E a outra coisa terrível é de achar que Jesus é um homem qualquer. Então, o livro O Homem Eterno de Chesterton se divide em duas partes, não é? A primeira é provar que o homem não é um animal qualquer, e a segunda é provar que Jesus não é um homem qualquer, não é? E quando ele vai mostrar que o homem não é um animal qualquer, ele diz o seguinte: veja, a primeira notícia arqueológica que nós temos dos homens primitivos, dos homens das cavernas, já separa o homem enormemente dos animais. E que as pessoas não sejam capazes de enxergar isso, isso só mostra que as pessoas estão ficando loucas. Ou seja, o homem das cavernas, o que é que nós sabemos dele? Quase nada, mas nós sabemos que ele era um artista. Ele pintava dentro das cavernas.
E isso nenhum animal é capaz de fazer. E você vê que nessa realidade da arte, de que nós somos capazes de narrar uma pequena história de uma caça, pintando numa caverna, você vê que existe uma diferença enorme. Vamos pegar daí a coisa e ver outras coisas que você também pode enxergar, mas talvez você nunca tenha parado para meditar. Você já notou que os animais não riem? Uma boa risada, uma bela gargalhada, é uma coisa claramente humana e espiritual. Por quê? Você nunca parou para pensar por quê? Porque dar uma gargalhada só é possível para seres inteligentes, de uma inteligência superior. Porque uma risada, você ri de algo que quebra a lógica aparente das coisas. Por que é que uma piada faz a gente rir? Por quê? Porque é uma narrativa onde você espera um desfecho e, de repente, a coisa surpreende você de forma muito alegre. E a gente dá risada, porque aquilo é cômico. Porque tem uma inteligência ali por trás. Eu sou capaz de ser surpreendido por uma tirada inteligente. Eu sou capaz de ser surpreendido. Isso é espiritual. Você não vê que você é diferente dos animais? Você não vê que, por exemplo, o ser humano, ele pode ficar vermelho de vergonha? O pudor. E vejam, e o pudor não é um fenômeno, a vergonha e o pudor é uma criação medieval, né, da Igreja Católica. Não! Qualquer criança de qualquer cultura faz uma coisa que não era esperado e ela é surpreendida, ela cora de vergonha. Por que isso? Por que os animais não são capazes de sentir vergonha? Quer dizer, você não está vendo o quanto nós somos diferentes dos animais? Por quê? Porque nós temos espírito. E é por isso que nós, seres humanos, somos capazes de nos reproduzir. Um macho humano é capaz de acasalar com uma fêmea humana e nasce uma prole humana, mas isso ainda não é família. Família é uma realidade espiritual. Família é como aquela arte nas cavernas. Família é como uma bela gargalhada de uma piada. Família é como o ficar corado de vergonha diante de uma coisa que acontece. É uma realidade, sim, física. Claro, tem que ter corpo. Os anjos não pintam cavernas. Os anjos não dão gargalhadas. Os anjos não coram de vergonha. Você tem que ter algo animal para isso. Mas, ao mesmo tempo, você tem que ter algo de profundamente espiritual. Uma inteligência, algo a mais. E assim é a família. A família tem uma base animal. Hoje em dia querem criar novos tipos de famílias. Não, nós somos a favor dos vários tipos de família. Família com dois pais, com duas mães, com três pais e uma mãe e dois pais. Quer dizer, novos tipos. Nós somos acolhedores, nós aceitamos todos os tipos de família. Não, meu filho. Porque tem que ter uma base biológica, ok? Para ter família de verdade, família como nós compreendemos a palavra família normalmente, você tem que ter realmente uma base biológica. E a base biológica mínima para ter uma família é a seguinte: seres humanos pequeninos precisam de seres humanos mais velhos que eduquem, porque os seres humanos pequeninos são biologicamente frágeis. Aqui que está a coisa. E por isso, Jesus, Maria e José são Sagrada Família. Vejam, a grandeza, a sabedoria divina
que sabe mostrar exatamente o quanto a família é algo biológico e algo espiritual, exatamente na Sagrada Família. Porque Jesus, de Maria, recebe algo claramente biológico. Ele foi gerado por ela, existe um vínculo biológico, mas não tem vínculo biológico com São José. Mas existe a realidade biológica de que, embora Jesus fosse Deus feito homem, Deus quis que Jesus, desde pequenino, tivesse um crescimento biológico. Jesus nasceu frágil. Não é porque Jesus nasceu, ele é Deus, que ele, recém-nascido, já se virava e sabia, não é, se alimentar sozinho. Não. Se a Virgem Santíssima não pegasse Jesus para alimentá-lo e dar de comer, ele morreria de fome. Não é porque Jesus é Deus que se fez homem que São José não precisava protegê-lo. Não, São José precisou, sim, enfrentar a longa viagem, fugir dos males, fugir de Herodes, fugir daqueles que queriam prejudicar a criança e a mãe. E como homem, teve que conduzir a sua família na defesa, teve que ir para o Egito para fazer o bem para a sua família. Vejam que coisa maravilhosa é esse substrato biológico de pai e mãe e, ao mesmo tempo, espiritual, de missão. Infelizmente, nós vivemos num mundo onde cada vez mais as pessoas têm uma opinião louca. E a opinião louca é a seguinte: o que pai e mãe têm que fazer é trabalhar muito, ganhar bastante dinheiro e entregar a educação e o cuidado dos seus filhos às escolas. Isso é uma coisa tão maluca. Ou seja, o pai e a mãe trabalham o tempo todo e, na realidade, por causa de sua ausência em casa, eles desde cedo são mortos para os seus filhos. Ou seja, os nossos filhos, embora tenham pais vivos, são órfãos. São órfãos porque o pai e a mãe acham que o maior dever que eles têm é colocar dinheiro em casa para, aspas, fazer o quê? O quê? O quê? Pagar a escola dos seus filhos. E então, você vai e entrega a alma dos seus filhos, a educação dos seus filhos, o futuro dos seus filhos, a salvação dos seus filhos, na mão de quem? De funcionários do governo. Não, padre, mas eu coloco os meus filhos em escolas particulares. São funcionários do governo. Não, não, mas são escolas católicas. São funcionários do governo. Porque, infelizmente, a esmagadora maioria das escolas, sejam elas escolas mantidas pelo Estado, pela rede federal, estadual ou municipal, sejam elas escolas mantidas pela rede particular, escolas civis, laicas ou escolas confessionais, católicas ou evangélicas ou espíritas, o que você quiser, todos eles seguem tolamente as orientações do MEC. Não, as escolas estão se rendendo a uma ditadura e educam os nossos filhos cada vez mais conforme as orientações malucas de pedagogos, geralmente não cristãos, geralmente revolucionários de esquerda, que ensinam os nossos filhos ideologia de gênero, ensinam para os nossos filhos que a castidade não tem valor, ensinam para os nossos filhos o relativismo cultural, o relativismo moral, ensinam para os nossos filhos o indiferentismo religioso, ensinam para os nossos filhos
a escarnecer da Igreja Católica e de sua história, ensinam para os nossos filhos o materialismo mais crasso, o hedonismo mais abjeto, e é isso que fazem as escolas. De tal forma que você, pai e mãe, passa o dia se sacrificando, derramando o seu sangue para pagar a escola dos seus filhos. Mas, na verdade, você é o financiador da destruição da alma do seu filho. É isso que você está fazendo. Financiando a alma, financiando a destruição da alma do seu filho. Por quê? Porque família, a coisa mais importante, a coisa mais maravilhosa que uma família poderia fazer é educar os seus filhos e educar com as ideias corretas. Eu não sei o que você vai fazer, se você vai ter os seus filhos na escola ou se você vai ter os seus filhos em homeschooling. Isso não sou eu quem vai decidir, é você. Mas uma coisa eu sei: se você não dedicar tempo, e muito tempo, para a educação do seu filho, você está absolutamente perdido. Absolutamente perdido, porque a sua missão de pai e de mãe não será realizada e o seu filho está perdido junto com você. Essa é a tragédia. Esta é a grande tragédia. Então, aqui é que nós temos que compreender que o pai, a mãe católica, aqui recebe uma luz da Sagrada Família, de Jesus, Maria e José. José e Maria viveram para aquele menino. O menino era Deus que fez homem, mas se é um ser humano precisa de família. Um ser humano precisa de uma realidade biológico hífen espiritual de cuidado, proteção, educação. Jesus é Deus que se fez homem. Claro, a alma de Jesus já tinha a visão beatífica, mas Deus quis que a alma humana de Jesus aprendesse a falar. O ser humano, o composto, corpo e alma, precisou aprender a falar, balbuciar as primeiras palavras. Jesus não nasceu falando. Ele precisou aprender a falar. E aprendeu de quem? Daquela pessoa que qualquer criança aprende a falar, a pessoa com a qual ela convive. Sua criança, seu filho, se você passa o dia inteiro fora de casa, seu filho aprende a falar com quem? De quem ela ouve o dia todo? É a babá? É a avó? É a vizinha? É a tia da creche? Com quem seu filho vai aprender a falar? Então, infelizmente, os revolucionários já perceberam isso. Eles perceberam que precisam ter acesso ao seu filho o quanto antes. E por isso está sendo criado todo um sistema para levar os filhos para a escola o quanto antes e tirar os pais do convívio dos filhos o quanto mais tempo eles puderem. Por isso as escolas são caras, para os pais precisarem trabalhar o dia inteiro. E as escolas são integrais, para os filhos ficarem longe dos pais o mais possível. Por quê? Porque antigamente, quando as crianças iam para a escola aos 7 anos de idade, já era tarde demais para ensinar a criança qualquer coisa de profundo. A criança já tinha aprendido o bem, a discernir o bem e o mal. A criança já tinha a idade da razão. Era uma criancinha ainda, mas ela já tinha aprendido o que é bom e o que é mal. E aprendeu dos pais. Sabe por quê? Porque tinha quem ficasse em casa. Padre, agora o senhor quer acorrentar as mulheres dentro de casa? Bom, primeira coisa que eu tenho que lhe dizer é perguntar por que é que você tem essa ilusão toda de que as mulheres não estão acorrentadas trabalhando como escravinhas.
Que ideia tola é essa de achar que as mulheres são livres porque trabalham? Não é? Vejam. Existe um. Eu estou hoje citando muito Chesterton, mas me desculpem, é que eu estou preparando um curso sobre Chesterton, então a homilia está contaminada das minhas leituras. Existe um livro de Chesterton chamado A Superstição do Divórcio e outros ensaios sobre a família, a mulher e a sociedade. E num desses ensaios, Chesterton diz o seguinte: todo mundo, veja que ele está escrevendo isso em 1930. Todo mundo fica empolgado com as mulheres porque elas estão realizando façanhas iguais aos homens. Vejam, a mulher aviadora, a mulher deu a volta ao mundo, cruzou o Atlântico, etc, etc. E Chesterton diz assim: mas o que que isso quer dizer? Quer dizer que as mulheres antes não eram capazes e alguém duvidava disso? Elas eram perfeitamente capazes e todo mundo sabia disso. O que isso quer dizer é que as mulheres do passado não tinham tempo de cruzar os oceanos em aviões e serem expedicionárias em sei lá que grandes aventuras ou ter grandes cargos empresariais, porque elas estavam ocupadas com uma coisa soberanamente mais importante do que isso. Chama-se educar os nossos filhos. E isto a sociedade tirânica moderna não pode aceitar. A sociedade moderna não pode aceitar que uma mulher cristã fique em casa, aspas, pervertendo os seus filhos com a fé católica. Eu conheço um casal que está já há vários anos lutando para adotar uma criança. E os assistentes sociais estão criando dificuldade. E não dão um parecer favorável para aquele casal, e no laudo, no parecer deles, eles dizem com toda clareza: este casal é católico demais, irá prejudicar a criança. Vocês entendem? Existe uma doença para essas pessoas, chama-se catolicismo. E se você é católico, você é um doente. Essa é, infelizmente, a sociedade na qual nós vivemos. Comecem a se acostumar com isso. O que acontece, porém, é que nós católicos somos cidadãos e devemos fazer com que as pessoas acordem para o fato de que nós cremos na família. E crer na família é crer que o ser humano precisa de educação e que a melhor fonte de educação para uma família é a Santa Igreja Católica, com seus ensinamentos e os pais convertidos e católicos daquela criança que transmitirão esses ensinamentos à criança. Nós cremos na verdade de Jesus Cristo, transmitido na sua Santa Igreja, mãe de todas as famílias. E, portanto, e foi por isso que ao longo dos séculos a Igreja Católica criou uma rede de escolas. As escolas católicas, o que elas faziam? Elas eram um instrumento da Igreja e da família para educar as crianças. Infelizmente, as escolas se transformaram em instrumento do Estado para perverter as crianças. Cada vez mais as escolas são instrumentos do Estado. As famílias têm pouca influência sobre a escola e a Igreja menos ainda. Não importa a coloração do rótulo da escola. Infelizmente, isso é verdade da maioria das escolas. Então, o que quer dizer que nós cremos na família? Nós cremos que o dom mais precioso que nós temos é que nossos filhos precisam ser educados. Eles nascem de uma união natural entre um homem e uma mulher. Esta união natural foi elevada por Cristo em sacramento, para que tivéssemos a graça
de no seio de uma família santificada pelo sangue de Cristo, ensinássemos o caminho do céu para os nossos filhos. Como você vai fazer para investir tempo para que seus filhos recebam esta santa doutrina? Bom, este é o drama, mas é também a maior missão da sua vida. Sei que não estou apresentando soluções práticas e específicas. Sabe por quê? Porque eu não as tenho. Você que deve criá-las. É sua família. Creia, mas mostre que você crê. Nós cremos na família e sabemos que não estamos sozinhos nessa missão. A Sagrada Família de Jesus, Maria e José não somente intercedem por nós, mas nos dão a graça de levarmos marido e mulher, pai e mãe, os nossos filhos para o céu. Que Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.